Hoje eu vou levar vocês para fazer uma visita na loja referência aqui no Brasil em aquarismo, em peixes exóticos, peixes raros e projetos complexos. Quero mostrar para vocês um pouco dos nossos animais, um pouco da nossa estrutura. E se você quiser adquirir peixes aqui em nossa loja, é muito fácil. A gente tem o nosso site que está aqui embaixo na descrição, você pode comprar. E o melhor de tudo, a gente envia para todo o Brasil. Bora conhecer agora a Franco Aquarismo. Hoje eu quero começar por esse aquário, que é o aquário de 1.000 litros aqui da Franco Aquarismo. Um aquário com peixes um pouquinho maiores, né? Então a gente tem Lepsosus oculatus, tem outras espécies aqui de boca de jacaré também. Tem alguns bagres bem legais, como a megalodora. Essa é uma megalodora de 60 centímetros, um animal com uma aparência bem exótica, bem diferente, né? Traíra curupira ali. Uma pirarara leucística, um bicho aí que há um tempo era bem raro, né? Não tinha com muita frequência, a gente tem algumas aqui disponíveis para vocês. Mas o meu preferido desse aquário é o lince, galera. Um bicho que deve ser um dos mais velhos aqui desse aquário. É um bagre de aproximadamente 60 centímetros de comprimento. É um bicho que demora muito para crescer, né? Então ele deve ter aproximadamente uns 12 a 13 anos. Eu já comprei ele de um cliente nosso. E é um peixe interessante, que ele gosta de correnteza, ó. Aqui a gente tem uma bomba de circulação e ele tá nadando contra a bomba de circulação. Esse comportamento aí de procurar correnteza é um comportamento desse animal natural na natureza, né? Ele vive assim. Até o formato do corpo dá pra perceber que é um animal realmente com o corpo condicionado para nadar. Bem legal. Na sequência aqui a gente também tem um outro bagre, né, uma cachara. Esse aquário aqui, galera, a gente está fazendo um projeto aqui no nosso canal. O aquário inexplicável, a gente vai colocar vários outros peixes aqui. Então decidi mostrar realmente para quando estiver pronto, a gente ter um antes e depois aí, um fim comparativo. Aqui a gente tem alguns polis, né, esse daqui é um híbrido, um bicho bem raro. Ali a gente tem o ornatus e alguns endrichelis. E esse cara monstruoso aqui é um dos peixes que estão há mais tempo no aquário. É um Protopterus anectens. Um bicho sensacional. Vou deixar aqui meu braço aqui só para vocês terem uma noção do tamanho desse cara. É um peixe de mais de 60 centímetros. É um animal que muita gente fala que é difícil de conviver em aquário comunitário. A gente conseguiu aqui manter ele super de boa, sem ter problemas com nenhum outro animal. Convive super bem aqui. Na sequência, a gente também tem os tucunarés. Esse aquário vai ter várias outras espécies de tucunaré, né? Esse daqui é o intermédio, uma espécie que é natural da Colômbia. Aquele que tá fugindo do vídeo ali é um Xingu. E aqui um Monocus. Até aprontou essa semana, bateu a cabeça na tampa, mas já tá se recuperando aí super bem. Aqui juntinho, fazendo companhia pro nosso datinoide, uma traíra curupira ou a traíra negra, como pode ser assim chamada. Aqui o Dati tá um pouquinho tímido no aquário também. É um aquário que tem peixes grandes, mas é um peixe que se impõe bastante, o datinoide. Ele deve ter uns 25 centímetros. O menor peixe em comprimento do aquário, mas ninguém mexe com ele aqui. E logo mais esse aquário vai ter vários outros bichos legais. Vai ter arraias, aruanã, tucunaré, vai ter muito peixe legal. Aqui tá só no processo ainda, alguns peixes também vão sair e vão chegar nesse aquário. E aqui a nossa bateria de peixes, tem muito bicho legal. Aqui um dos animais aí mais procurados aqui na Franco Aquarismo, que são as aruanãs prata. A gente tem aqui vários exemplares, a maioria delas já comendo ração e num tamanho sensacional, em torno de 18 a 25 centímetros. E olha só como os bichos estão ativos e bem cuidados, ó, perfeitas de barbilhão, de escama. Aqui várias espécies de cascudo. Esse daqui é uma carcaça de tilápia, né, que os cascudos também, alguns carnívoros como L14 se alimentam. Outro lince, esse é um lince menorzinho, tá com média de 25 a 30 centímetros. É um lince que já come ração, muito difícil um lince comer ração e esse cara já come. Aqui a gente tem alguns papagaios verdadeiros. O cascudo, galera, tem muita espécie, né? Esse aqui é um L14, ali é um violeta gigante, um L20 gigante. Aqui uma outra espécie, esqueci o nome dele. Ali são pepitas de ouro, grandes também, que é muito difícil achar uma pepita de ouro, com mais de 12 centímetros. Aqui tem 20 a 25.
aba laranja. Outro aba laranja. Jacundá rege. Olha só o vermelho desse jacundá, galera. Bem vermelho, bem bonito. Aqui uma outra variação de severo. Vê pra gente como severo selvagem. E as aruanãs, né? Na sequência a gente tem mais outro aquário de aruanã. Aqui é um pouco menor. Senegalos comum. Grande, tá com 25 a 30 centímetros. Tamanho bem legal. Aqui os Oscars especiais, ó. Focar pra vocês, porque esses caras aqui são sensacionais. Olha só o padrão desses Oscars, galera. Esse daqui tá quase full, esse bronze aqui, ó. Tá com uma média de uns 20 a 25 centímetros. Uns 15 a 20 centímetros, né? Na verdade, a cabeça aqui dele já tá quase toda fechada. Full, pra quem não sabe, é quando o Oscar, né? Principalmente esses assim que são todos chapados. Ele fecha a coloração na cabeça também. E ele fica todo laranja. Se ele fosse albino, ele ficaria todo avermelhado, alaranjado também. Então quando ele fecha aqui a cabeça nessa mesma coloração do corpo, a gente considera ele como full, né? E é bem mais valorizado, né? E bem mais bonito também, porque a coloração é totalmente diferente, né, galera? Aqui alguns tigres especiais, ó. Aqui com a marcação embaixo da barriga. Opérculo, um vermelho bem vivo nesses bichos. Aqui um bagre bem interessante, que é o armal. Olha que legal esses armal aqui. Estão na média de 12, até os maiores com 18 centímetros. Um bagre super interessante. A gente tem no tamanho pequeno, que é bem difícil de aparecer. Outro cascudo que é difícil de aparecer grande, ó. Os bolas de neve, galera. Exatamente, ó. Um bola de neve com mais de 20 centímetros. Gigantes. Aqui alguns outros Oscars. Esse menorzinho também tá no mesmo caminho aí do outro que eu mostrei pra vocês, puxando uma coloração legal. Outros bronze aí também sensacionais. Padrão bem interessante. E galera, aqui é muito peixe. Essa aqui é só uma bateria que eu tô mostrando pra vocês. Bateria de tucunarés, monóculos, pinima. E olha só a barriga deles, ó. Bem alimentados. E detalhe, é de filé e de ração. É isso que esses caras comem aqui na Franco. Então um tucunaré comendo filé e ração fica muito mais prático a gente ter no aquário, né? Do que ficar gastando dinheiro com alimento vivo. Mais uma espécie aqui de cascudo. Esse cara aqui, ó, é um pouco mais raro. É uma traíra australis. É uma traíra que ela normalmente ocorre lá no Uruguai. E a gente conseguiu trazer esse bicho aqui pro Brasil. Raramente a gente encontra, né? O custo dela não é tão elevado, mas ela é bem exótica. Eu curto bastante essa coloração que ela tem. Esse formato do corpo dela. Esse sorriso aqui, ó. Sensacional, dá pra ver os dentinhos aí. Aqui tem porales. Mais variações de severo. Esse aqui tá muito lindo, muito bonito. Acará bandido, outro ciclídeo bem interessante, raramente a gente encontra em lojas, né? Aqui a gente tem um cara que estava sendo bem procurado, bem pedido, mas com os problemas nas importações, estava dificílimo de trazer, que é o Lepsoceus oculatus, boca de jacaré, 10 a 12 centímetros, maiores aí beirando os 14. Um bicho sensacional, bem flexível aí, que dá pra ter com várias faunas. A maioria aqui já tá comendo filé também. Peixe primitivo, super interessante. A maioria das pessoas podem ter no aquário aí, se for compatível com a fauna. Aqui a gente tem uma mistura, né? Um aquário com vários peixes, entre eles o Severo Gold. Olha aí que legal. Um animal que dá uma coloração bem interessante no aquário. E não é tão caro, o valor dele é bem, bem interessante. A partir de 30 reais você já compra um desses. E aqui os Pacu Cadete. Uma espécie de pacu que ela não cresce tanto. Ela costuma viver em cardume. E a galera gosta de dar esse peixe porque ele é muito ativo, né? Então por ser ativo ele acaba dando bastante vida no aquário. Tá o tempo inteiro nadando e sempre na meia água. Aqui tem muita espécie de cascudo, galera. Muita espécie mesmo. Isso que boa parte saiu esses dias, né? Mas a gente tem muitas variações legais aqui de cascudo pra vocês. A gente está mostrando aqui nesse vídeo, né?
de forma um pouco mais rápida, porque senão o vídeo vai ficar muito longo, a loja é grande. E então, muito que você quiser saber, você pode entrar lá no site e já conferir o que a gente tem aqui para vocês. Muito peixe legal aqui na loja. E aqui é um aquário com peixes um pouco maiores, peixes aí diferentes, alguns são únicos, como esse tucunaré açu de Roraima. O padrão dele é diferente, né? Ele tá com a média aí de uns 20 a 25 centímetros, tem tucunaré intermédia, Oscar Tigre, esse carique com a boquinha um pouquinho torta, que a gente costuma dar uns descontinhos legais lá no site para esses peixes, que vem com algum detalhe. Aqui indo no Oscar, olha só o padrão desse tigre. Ele desde pequeno ele tinha um padrão aí nessa pegada, e aí ele cresceu e ficou assim, um padrão bem espaçado, ó. Comparando com esse outro que tá aqui, ó, dá pra ver que é um padrão diferente, né? Eu não tenho a nomenclatura pra não inventar tanto nome como muita gente já vê por aí, né? Aqui um Bobobi, ó, esse Bobobi tá muito bonito. Deixa ele sair, ó. Ele tem um olho bem verde, não sei se vai dar pra mostrar no vídeo. Ali, outra traíra curupira, as últimas aí. Atrás dele a gente tem um cascudo panac, que é uma das espécies de cascudo mais legal. Tá com uns 20 a 25 centímetros. Aqui na Franca a gente costuma trazer uns peixes bem grandes, dependendo da demanda também, né? Tem esse acânticos strix, ó. Dá pra ter uma noção do tamanho dele, só dos Oscars está perto dele, né, ó. O açu tem 20 a 25 centímetros, parece nada perto dele. Ele tem quase 60 centímetros, esse acânticos strix. É uma das espécies mais legais de cascudo. Até a cabeça dele, se você reparar, ela tem alguns espinhos. Então ele é todo cheio de espinho. A boca dele também tem espinho. Essa parte da cabeça. É muito legal, um peixe cheio de detalhe. Ali um jacundá banana. A Megalodora Uranoscopus, essa aqui tá com uma coloração bem interessante. Um aquário bem variado em espécies, né? Peixes médios. Esse aquário também é um dos peixes médios aqui, mas já tem um pessoal um pouco maior. Que nem essa Piramboia Xântica. Sem dúvidas é um dos peixes mais raros aqui da Franco hoje. E do Brasil, né? Não só da loja. Um bicho extremamente raro, daqui a pouco quando ela voltar eu mostro melhor pra vocês. Aqui é um aquário que eu tenho várias aruanãs grandes, ó. Elas estão com uns 40 a 50 centímetros, são muito bonitas. Esse sucunarés aqui com coloração bem viva. Esse aqui é um híbrido, aquele ali é um monóculos, mas é um monóculos com coloração aí surreal. Muito legal. Ó, aqui a piramboia voltou. Esse daqui é o peixe mais raro da loja hoje, né? Não o mais caro, mas o mais raro, porque ela tem uma mutação genética que ela naturalmente tem uma cor tipo essa aqui, ó, toda preta. Mas essa daqui ela ficou tipo amarelo, ó. Amarelo com preto. É bem raro isso acontecer e dificilmente, se ela se reproduzir, os filhotes terão essas características aí. Então é um bicho extremamente raro, galera. E tá aqui na Franco Aquarismo. Então o que a gente consegue de peixe raro, diferente, eu costumo trazer para vocês. Aqui a gente também tem alguns tucunarés borboleta. Ali é um pacu cadete e tem um ferrada ali atrás. Deixa eu ver se ele aparece aqui no vídeo para vocês. Ó, esse borboleta tá muito bonito, bem gordinho. É uma das minhas espécies preferidas de tucunaré. E ela não fica tão gigante, não fica tão grande. Então é algo bem interessante aí. Ferrada vai ser difícil mostrar, mas é um peixe bem legal. Ele também tá um pouco mais claro hoje, mas ele fica com um vermelho bem interessante. Tem um aru ali atrás também. Isso, basicamente, no aquário de cima a gente tem papagaio verdadeiro, tucunaré monóculos, pinima. Tem uma diversidade bem grande. Outro é papucadete, esse daqui já tá com uns 15 centímetros. E aqui uma bateria bem interessante, ó, com vários peixes especiais. Um Polipterus teugelsi, uma das minhas espécies preferidas de poli, mais ativas também. Polipterus ansorge, tá com uns 15 a 20 centímetros. Endli, outro Endli diferente. Olha o padrão desse Endli, galera.
vendo isso por si próprio, já são bonitos, né? Já tem uma coloração diferente, várias marcações, mas esse aqui tá sensacional. Ó, um tucunaré fogo, médio, outro fogo. Aqui a gente também tem intermédia, tem esse híbridozinho bem interessante também. Ó, mais teugels. A gente tá com os pequenos também. Provavelmente vou mostrar pra vocês no vídeo. O último jaraqui colombiano, aqui aproveitar que ele tá pertinho. Tucunaré borboleta. Tem uns caras aqui que estão na quarentena ainda, que não estão se alimentando, faz quase um mês. Uma cachorra e uma dourada. Lindos demais, mas não estão se alimentando direito. Aqui embaixo, ó, mais tucunaré, aqui já tem monóculos importados, borboleta e também tem o intermédia. Aqui todo mundo tá comendo ração. O nariz é super tranquilo de manter, porque é criado em cativeiro, né? Fica bem fácil de manter na quadra. Aqui, vários polis. Tem Lichere, tem Nelesli, tem Balashark, Latinoide médio. Olha o padrão desses Nelesli, galera. Padrão aí sensacional. Super bem marcadas. Senegalos albino. Muito bicho interessante aqui no Franco. Bora que a loja é grande, tem mais bicho pra mostrar pra vocês. E aqui na Franquarismo a gente conta com os melhores produtos para o seu aquário também, além dos melhores peixes. Então tudo que você precisa para ter no seu aquário, manter o seu aquário bem, a gente tem aqui na Franquarismo, gosta de trabalhar sempre com as melhores marcas do mercado para que você leve produtos de confiança com garantia para o seu aquário. E se tiver qualquer dúvida, a gente também está lá no WhatsApp para ajudar vocês, negociar ali em quantidades maiores, para quem quer montar um aquário do zero, né? Precisa de vários equipamentos e a gente sabe que são caros os equipamentos e um descontinho acaba ajudando bastante, né? Então é só falar com a gente que a gente também consegue fazer a negociação muito boa nos nossos produtos para você conseguir. E aqui o nosso aquário de showroom de peixes primitivos, um aquário aí sensacional. Não é porque é meu não, mas é um aquário muito bonito, galera. É, a maioria dos peixes aqui de fundo são polis, mas tem várias espécies legais de poli aqui. A gente tem o Palmas, tem variações de Endley, tem Delia Selvagem, menos de 10 no Brasil. Esse aqui é um dos 10. É, Palmas verdadeiro, tem teugels, olha o tamanho desse teugels. Gigante, muito bonito. Maruanã Crossback Blue Base. Esse é o peixe mais caro hoje da loja. Bicho bem especial e cada vez mais escasso no Brasil. Tem o Gels aqui de 50 centímetros. E uma Moreia Fire. E um Lep que sempre me perguntam, né? Porque ele tem essa cor diferenciada e infelizmente não tem um dos olhos do lado direito, do lado esquerdo, né? Do lado ele enxerga normal, mas ele ficou com a coloração um pouco mais escura devido a essa deficiência. Mas é um peixe que se alimenta, cresce igual todo mundo, né? E ficou bonito dessa coloração aí, não foi intencional, né? Nos lotes que a gente vem, muitas vezes a gente não escolhe os peixes, então tá aí, bem cuidado com a gente. Um aquário que dá baixa manutenção, eu curto bastante, né? Devido a serem peixes bem diferentes, né? Peixes bem com aparência, parece aí um dinossauro realmente por conta que são primitivos, animais que existem relatos que são mais antigos que os dinossauros, esses caras aqui. Então, uma das primeiras espécies de peixes que existiram no planeta, eu acho bem exótico. Acho que essa é uma das palavras. E aqui a nossa quarentena, com vários peixes importados que chegaram pra gente ter o Gels, aquela espécie de poli bem interessante que eu mostrei pra vocês. Chegou lá pra Day, esse cara tá bem ativo, ó. Todo mundo bem gordinho, bem alimentado. É Endrichere, Deliese, uma marcação sensacional. Aqui alguns Deliese também, ó. Todos com marcação, aquele padrão Franco Aquarismo, que vocês tanto gostam, né? E aqui uma espécie de dat bem interessante, que é o datinoide Campbell.
um animal aí que desse tamanho, com 7 centímetros, em torno dos 1.400, e com 15 já vai para quase 7 mil reais. Então, desse tamanho, é bem interessante a gente ter esse cara aqui, porque fica mais acessível, né? E aqui, ó, um peixe que tem sido muito procurado nos últimos dias, Moreas Fire. A gente conseguiu com coloração sensacional, bem vermelhas, bem contrastadas. Aqui nesse cano, a gente também tem uma outra espécie, que é a Moreia Laser. Bem interessante também, ela tem a coloração um pouco mais escura. Essas duas opções de moreia. A Laser já está comendo até filé, é bem mais prático e de alimentar, né? Aqui uma outra espécie de moreia também. Aqui já é uma moreia unicolor. Ela tem a cauda um pouco mais clara, mais branca, né? E o nome já sugere aí, ela tem uma cor só. E veio num preço super interessante aqui para a loja. Aqui que fazia tempo que não vinha, as facas palhaço, a gente conseguiu. E na variação Golden também, que é essa variação dele mais clara. Muito bonito. E os palhaços. A maioria aqui já está comendo filé também, que é bem mais prático de alimentar. Aqui uma espécie bem legal de cascudo, L14. Aqui, se não me engano, acho que é 264, 262, esqueci o nome dele. Mas é bem interessante também. O Punareaçu, já comendo ração, tem em torno de 15 a 20 centímetros. Aqui o datinoide Polota, uma outra variação de datinoide, super legal. Em torno de 15 a 20 centímetros. Ali o outro Campbell junto com eles, o Polota. Esse tá muito bonito, ó. Cor bem interessante. O Campbell também não fica para trás. Mas para quem quer datinoides um pouco mais comuns, né? Mas mesmo comum é muito bonito também, a gente tem o Microlepis. Aqui alguns estão um pouco quietinhos, né? Por causa do horário, mas são muito legais aí. Já estou comendo filé, aqui bote a palhaço também. Peixe de cardume super interessante. Tem muita bote aqui, umas 20. Mas vende rápido, porque o pessoal gosta de ter esse peixe para colocar em cardume. E aqui a gente tem um peixe bem exótico, uma piramboia. É um animal amazônico, ele lembra bastante um Protopterus, porém o corpo dele é um pouco mais esguio e alcança um comprimento um pouco maior aí, um espaço de tempo aí um pouco menor, ó. O legal dele é essas patinhas pequenas, ó. Olha essa daqui. Muito interessante. As patinhas elas são muito curtas, mas ela lembra bastante um Protopterus, que é um peixe africano, também primitivo. Aqui a gente tem outro, ó. Está de olhada de costas, mas essa daqui dá para perceber os detalhes desse bicho, que é um bicho bem legal. E depois de conhecermos a piramboia, a gente tem aqui o Protopterus anectens. Aqui a gente tem um outro exemplar, né? É um bicho super legal. Esse daqui, as patas dele já são mais alongadas, na verdade as nadadeiras, né? Então acaba chamando um pouco mais a atenção. Um bicho super exótico, chega aí a 70, 80 centímetros. Mostrei pra vocês um desses aí no meu aquário principal. Um bicho bem legal, tá cada vez mais escasso no mercado. A gente tem aqui duas unidades, um tá vendido e o outro tá disponível aí no site. Esses caras aqui são o Rockgar. Olha que interessante esse cara. Lembra bastante um boca de jacaré, um Lepsosteus, porém ele não cresce bastante. E tem esse bigodinho aí na ponta do nariz, super charmoso. Um cara também que o custo dele não é tão elevado. E aqui um Gurame Leopardo. Ah, bem escondidinho, chega com uns 20 centímetros. Lembra um pouquinho o corpo do datinoide. E esses são os pacu tigrinos, uma espécie não tão comum de ver em aquários, né, de pacu. Ele tem esse nome aí, facilmente identificado por essas manchas, né? Essas barras na vertical, mais escuras, que aí ajudam nessa nomenclatura dele. Bicho bem legal de cardume, que dá pra ter com vários outros peixes também. Aqui a gente chega na parte do jumbo marinho, galera. Uma outra vertente que a gente vem trazendo aqui na Francoarismo. Eu tenho uma moreia verde aqui nesse aquário, na verdade são três moreias verdes. A terceira tá aqui. Eu tô tendo uma experiência, né, com as espécies de moreia. Já tem uma outra aqui também, ó,
Essa daqui é amarela, uma híbrida, e tem uma outra que é preta com amarelo. A gente está tendo essa experiência inicial, super legal, sendo bem positiva essa experiência com esses caras, aqui o Lionfish também. São animais que estão convivendo juntos, é arriscado manter, né? Porque a diferença do jumbo marinho de água doce é que aqui a galera tem dente, né? Olha o sorriso dela. Bastante dente, esse cara aqui é um pouco venenoso, né? Então, mas eles estão se respeitando super bem, mantendo a alimentação deles. Tem sido bem tranquilo manter esse tipo de peixe aqui no aquário. Para quem tiver interesse de montar um jumbo marinho e não sabe onde começar, ou até um marinho mesmo de corais, aqui na Franco Aquarismo a gente consegue dar toda a assistência para vocês terem um aquário marinho ou doce, como vocês preferirem. Eu espero que vocês tenham gostado dessa visita, foi uma visita um pouco breve, são muitos aquários, muitos peixes, e para o vídeo não ficar muito longo eu tive que ser um pouco mais breve. Mas no nosso site a gente tem todos os animais que a gente tem aqui, todos os produtos, você pode conferir o que a gente tem aqui disponível para vocês. A gente tem uma equipe no nosso WhatsApp pronta para atender e resolver todas as suas dúvidas. A gente conseguir realizar o seu sonho de levar aquele peixe especial, aquele aquário que você sempre sonhou para sua casa. Então é isso, vem para Franco!